tem novidade na área, rapaziada. A LNF TV e a BetMotion agora vão escolher o melhor drible, popularmente conhecido como drible, em todas as semanas da liga. E pra começar os trabalhos daquele jeito, se liga no que o Sinoé fez contra o Santo André em tela. Que giro! Olha esse drible do Sinoé, Sandrinho! Olha a pisadinha de costas do pivô. O fixo deve estar até agora procurando o Sinoé. Que balanço, pisada! Sinoé ganha o prêmio Drible BetMotion da semana.